Flávio Cordeiro, tudo bem? Hoje eu vou mostrar para você como eu fiz esse splash onboarding do aplicativo iFood utilizando somente as ferramentas do Figma. E é bem fácil de fazer. Vamos lá ver? Praticamente é isso de elementos que a gente precisa para nossa interação: um frame de celular e uma logo. Só isso. Aí nós temos o nosso storyboard. Na verdade, aqui a gente está fazendo engenharia reversa, né? Como a gente sabe como é a interação do iFood. Eu olhei como é que funcionava e rabisquei aqui. Na verdade, rabisquei no papel. Eu sempre começo o storyboard no papel. Aconselho você também, é mais rápido. Aí eu fui lá, coloquei. Ah, ele vem de baixo para cima, invisível. Aí ele sobe, né? Que é esse efeito aqui que eu fiz. Reduz um pouco. E depois ele cresce totalmente. Se você perceber aqui, ó, apesar de estar branco, na verdade é a logo gigante, ó. Ó, a logo tá aqui. Deixa eu ver se consigo reduzir para te mostrar. Aqui, ó. Logo tá aqui. Só fiz ela ficar gigantesca. Para você entender como que vai funcionar, basicamente isso que a gente precisa de variação. Depois disso, para o nosso protótipo, tudo que você for fazer que não depende da interação do usuário, a gente usa After Delay. Agora que o After Delay para o começo aqui, eu deixei um tempinho para ele começar, para a gente ter um tempo assim para ver ela começando, né? Se eu deixasse em zero, ela já ia começar e você nem ia ver ela direito. Easy in, easy out, deixei básico isso aqui, e 800 para ficar mais lento. E aqui eu fiz em todas elas a mesma coisa, se não me engano eu variei um pouquinho a velocidade nessa parte aqui. Eu reduzi para 400 porque eu queria que ela fosse mais rápida, assim, mais sopetão, né? Que ela vai devagar e daí ela pega, ela vai para trás aqui, né? Aí eu fico pensando como se fosse na vida real, né? A pessoa, né, dá aquele impulso, joga para trás e vem com velocidade, né? Foi isso que eu apliquei aqui. Depois que vem para cá, ele faz essa transição que seria para home do seu aplicativo, né? Que eu fiz só bem basicamente aqui só para ilustrar. Vamos fazer agora na prática. Pegamos nossos dois elementos. Duplicar aqui. Nosso frame design. Vou trocar essa cor aqui para esse vermelho que tá aqui, né? E o iFood vai ficar branco. Ou jogar ele pro centro. Esse é o centro dele. Eu vou duplicar isso aqui. E agora aqui eu vou replicar o nosso storyboard. Eu sei que basicamente eu preciso de quatro desse aqui. Pela interação, eu lembro que ele vem desaparecido, né? 0% de opacidade. Ele sobe aparecendo. Então a gente vai fazer, né? Engenharia reversa. Vai para baixo. Eu vou deixar 0% aqui. Já vou fazer a interação aqui para a gente ir entendendo o que vai fazer. Então eu vou no nosso prototype. Vou colocar, puxando para cá. Um tap não. É after delay, como eu tinha falado para vocês. Vou deixar aqui uns 1400 para dar um tempo legal. Smart Animate. Certifico que é Smart Animate. Easy in, easy out. Vai ficar mais suave. E aqui eu vou colocar uns 800. Já tenho o flow, vou dar um clique nele aqui pra gente ver. Ó, vou dar um refresh aqui. Ó, ele fez. Acho que era isso que a gente queria. R de novo. Ó, apareceu de baixo. Apareceu. Exatamente isso. Vamos para a segunda interação agora, já que tá funcionando. Quando ele aparece, ó, ele sumiu, apareceu. E ele dá um impulso para trás, né? Eu acho que é para trás, né? Mas praticamente o que ele faz é ele reduz aqui, ele reduz para depois ele crescer, como se estivesse pegando impulso. Então eu reduzi ali. Já vou fazer a variação desse. Depois que ele pega o impulso para trás, ele explode, né? Então esse aqui eu vou aumentar totalmente. Aumentou, aumentou, aumentou. Aumentar mais um pouquinho que ainda tá aparecendo. Dá um zoom out aqui. Vamos ver agora. Fechou. De variações elétricas que a gente precisa, agora a gente precisa terminar a nossa interação. Aqui que a gente não tinha terminado, né? Tá. Ele veio pra cá. Vou manter a interação, só vou deixar o after delay aqui, né? Agora não precisa mais esperar aqui, né? A gente não quer mais que ele demore, né? Pra começar a interação, a gente quer que comece já na hora. E vou deixar o 800 aqui. Vou fazer a mesma interação aqui. Clicou nesse. Puxou a flechinha para cá.
Não é um tap, after delay. Deixa um que ele só deixa fazer um aqui. Deixa 800 aqui. Eu vou deixar 800 para você ver por que que eu reduzi ele. É isso que a gente precisa. Ó, já fiz ali. Refresh. Subiu. Deu um impulso para trás. Veio meio devagar assim. Eu achei que ele podia ser um pouquinho mais rápido. Ó, ele deu uma reduzida ali que eu não gostei muito. Também tem um pouco a ver porque tá com o Easy In, Easy Out. Podia ser deixar só o Easy In e o Easy Out e deixar rápido. Mas aqui mesmo assim eu vou reduzir ele para 400. Olha como ele vai ficar mais dinâmico, mais cara de iFood. Subiu. Pô. Isso aí. Fechou. E pro final a gente só pega essa home aqui, ó. Vou duplicar ela. Então vou puxar isso aqui para cá. Vou lá no nosso prototype. Clicou aqui. Agora seleciona o final do nosso frame. E agora a gente vai mandar isso aqui para cá. Seria a nossa home, né? Que eu fiz uma simulação de uma home aqui. Ó, muda aqui também. After delay. Deixa em nada aqui, né? E pode deixar em 400 para ele bem rápido mesmo. E aqui pode deixar easy in, easy out. Para que ele vai terminar na página. Então, refresh. Perfeito. Olha que maravilha. Em poucos passos, a gente fez uma interação muito similar à abertura do aplicativo do iFood. E mais uma vez, esse tutorial foi útil. Deixa aquela curtida ali, aquela troca de gentileza entre a gente. Espero que você tenha gostado. Pratique, esse é bem facinho de fazer, eu acho. Tenta aí que é legal para você até fazer outros tipos de loading, de splashes para abertura de app. Espero que você tenha gostado e valeu!